PCdoB sim, como vota o PPS, deputado Rubens Bueno? Bancada do PPS vota não, e aqui ouvindo os discursos de há pouco, percebemos que se cria uma nova figura do impeachment a quem foi derrotado. O impeachment é para quem ganhou a eleição. Isso está na Constituição. E aqui houve crime de responsabilidade avalizado pelo Supremo Tribunal Federal. O resto é um discurso vazio, sem nenhum sentido. É aquilo que nós sempre falamos aqui. Nós estamos aqui diante de alguém que defende uma tese sem ter o mínimo de conteúdo a discutir um assunto como esse. Votamos não, senhor presidente. PPS, vota.